Confira nesse vídeo diversas dicas para iniciantes no jogo V-Rising para que você avance de forma mais rápida e mais eficiente. Desde o momento em que você levanta do seu caixão, o jogo já disponibiliza uma missão principal. No início, ela é essencial para que você aprenda o básico sobre o jogo e, à medida que for avançando, também será seu guia, caso se sinta perdido ou travado em sua progressão. Portanto, sempre fique de olho na missão principal informada. O jogo possui um sistema de dia e noite, sendo que a noite é mais longa. O sol queima o personagem, mas isso acontece após alguns segundos. Não subestime isso, porque quando começar a queimar, sua vida vai acabar muito rápido. Aqui vão duas dicas. Primeiro, quando estiver de dia, aproveite para fabricar materiais no castelo e planejar seus próximos passos. E use a noite para caçar. Além de não ter o sol atrapalhando, também terá alguns buffs adicionais, como velocidade de movimento. A segunda dica é que não precisa se sentir preso a esta ideia de esperar anoitecer. Sempre que ficar em uma sombra, resetará o tempo que leva para queimar o personagem. Então, se estiver avançando pelo mapa, isso deixa de ser uma preocupação, especialmente se estiver de cavalo ou transformado em algum animal, pois graças à sua velocidade de movimento adicional, irá frequentemente passar por sombras e não queimar. Mantenha sempre um buff ativo direcionado à sua atividade atual. Isso vai acelerar e muito a sua progressão. Por exemplo, o sangue do tipo trabalhador aumenta a quantidade de recursos obtidos, o dano contra objetos e ainda aumenta a velocidade da montaria, sendo perfeito para quando estiver coletando materiais no mundo. Os chefes do jogo possuem um tipo de sangue especial, chamado V-Blood. Sempre que derrotar um chefe, vai habilitar uma nova habilidade mágica para seu personagem. Verifique com frequência o altar de sangue para buscar o próximo chefe assim que estiver forte o suficiente para caça. A sua sobrevivência e evolução depende do seu castelo e da coleta de materiais necessários para a produção. Não precisa ficar preocupado em tentar decorar localizações. Ao abrir o mapa, passe o mouse nas regiões amareladas e o jogo exibirá quais materiais podem ser adquiridos naquela região. A habilidade Consumir permite absorver o sangue de um inimigo, aumentando a reserva de sangue e recebendo um buff. Porém, você também pode usá-lo para executar imediatamente inimigos. Para isto, basta usar o clique esquerdo do mouse após ativar a habilidade Consumir. O jogo lhe ensina logo de início, mas devido à importância, vou relembrá-lo. Utilize a arma apropriada para cada tipo de objeto. Se vai coletar madeira, é melhor utilizar o um machado ao invés de uma espada. Explorar o mundo pode ser uma tarefa bem desgastante se pensa em andar a pé, portanto, tente manter-se com montarias para avançar rapidamente para o próximo desafio. Vale lembrar que cada montaria tem suas próprias características, como velocidade máxima e aceleração, e devem ser alimentadas, do contrário, irão morrer. E antes de entrar em combate, certifique-se de deixar sua montaria em um local estratégico, do contrário, pode acabar morrendo no meio do combate. Quanto mais avançado estiver, mais tempo levará para que alguns recursos sejam fabricados. Portanto, é uma boa ideia construir peças repetidas no seu castelo, como fornalhas e trituradores. O mundo de V-Rising é enorme e para avançar no mapa é necessário estabelecer um bom local para sua base. O sistema de teletransporte é muito limitado e, inclusive, não permite que você carregue recursos durante o teleporte. Por conta disso, serão horas de caminhadas para efetuar caças e coletar materiais. Eventualmente, será necessário construir uma nova base em uma região mais avançada do jogo. Portanto, a dica aqui é não gastar todos os seus recursos deixando a base em seu máximo na primeira localização. Eventualmente, terá que construir uma nova base em uma região mais avançada. Você vai se acostumar com o hábito de coletar todos os recursos que vê pela frente, especialmente no começo do jogo. Porém, com o tempo, isso será cada vez mais exaustivo. Utilize os materiais de plantação para que consiga reunir recursos diversos em um único local. O material relacionado às plantas é essencial para fazer poções no jogo, que te darão mais atributos e fortalecerão o seu combate. Assista também ao nosso guia completo de combate de V-Rising, sistema de sangue, habilidades, técnicas e dicas especiais. E se gostou do vídeo, deixe seu like.